tão mais. Mas, antes de bazar, lembro-me só para perguntar ali a cabine se vocês estão a filmar o jogo. Eu acho que não me raça e estava fora de jogo. Eu estou a dizer, vou não me raça e vamos. O gajo toca na bola, vou estar no meu. Enquanto estive aqui em cima já morri um bocadinho de ouvir o sotaque aqui de Viseu. É bacana. Ricardo! Ricardo! Ricardo!
Depois ao contrário. Mais FIFA, agarra a bola. Ainda pino. Mais FIFA, agarra a bola. Thank you.
Acho que é daquelas bolas que vamos receber. Acho que é esta semana. Estou na hora da gol.
passava com o guarda-redes, andava por cima. Nunca vi uma cena. É que quem fez a passagem? Foi. Foi tipo uma cena sobre ele. Estou a dizer, Samuel, pela primeira vez, vai jogar com o guarda-redes. O melhor que isso tudo é o Issa, quando lhe perguntei a data de nascimento, vamos dizer 99. É longe para esses cabrões que estão bem posicionados ou não. Um gajo na bola. Está sempre um puto. Está sempre um puto. Não. Boa parte. Foi o primeiro candidato. Falta bem equilíbrio, pá. Se a bola é virada para cá e o Danielson andava lá a marcar aquele gajo ali, homem. E o próprio Tomás estava aqui, não sei quem está no gajo. Estava depois de fazer uma Chega. Sim, se é para transitar em velocidade, seja para o mundo. Não, ainda por cima estava aberto. Não consegues passar de volta, mas não consigo. Para amanhã, depois vai que tu passas, não pode mal. Eu depois, no fim de semana, vou jogar. Não consigo. Só cenas pontuais, né? Já entrou alguém? Fala, vê se eles metem bem para o livro toque. Baixa!
Agora foi uma boa situação de lateral batido, 6 a fazer positivo, e são 3 na jogada. Boa fruta. Bora, caralho. Olha, fruta, mano. Eu me chamo assim, mano. Vamos lá, vai. Samuel. Sim, não é minutos, não vai ser de minutos. Não tenho minutos, não tenho minutos. Não? Então, mas supostamente, os minutos estão todos contadinhos, não está, não é mesmo? Não é essa, já vi, não tenho mesmo.
cena é que, pá, eu não vou contar minutos, porque supostamente os minutos estão todos contados. Foi quando falou com... Este entrar aos 20 vai entrar aos 27. Sim, eu disse. Eu perguntei ao Nuno, ele disse que em princípio sim, mas mete para trás. Vou parar para pôr atrás de uma testa. Sim, se fez o remate. Caraca! Mas era amarelo. Ah, boa não, mas era amarelo. Ah, devia ter pedido um banquinho àquele bacana, com aquele. Também ela está atrapalhando, mas... Não sei se ela tem muito sucesso. Ele não é mau, assim, é que o gajo não é, tecnicamente não é muito forte. É bom um gajo de área quando estás a pressionar, tipo, estás naqueles jogos onde estás a jogar o eco, estás a ver?